Olá, meus amigos, minhas amigas. Acabei de chegar na minha residência, né, de um evento muito importante para minha trajetória política. Hoje eu confirmei a minha filiação ao MDB, né? E saindo do evento, eu fui até a feira e encontrei um cidadão que sempre me acompanhou, sempre torceu pela minha trajetória, e ele me fez uma pergunta: qual é a sua relação, né, com o Thiago Dias? Ele já estava ciente através das redes sociais da minha decisão. E eu falei para ele, né? E vou agora para vocês também aqui, vou me expressar da mesma forma que eu me expressei para ele. E falei para ele: olha, minha relação com o Thiago Dias sempre foi muito boa, muito respeitosa, né? Disputamos duas eleições para vereador, ele disputava uma vaga, eu disputava também. E sempre tivemos essa aproximação muito positiva. E na primeira decisão minha, Thiago fez parte desse diálogo. Ele me procurou e disse: olha, tem uma colocação aqui que é melhor para você, analise direitinho. E eu não ouvi, dei seguimento, né, e não consegui chegar. Na minha segunda candidatura, Thiago mais uma vez me procurou e disse: olha, tem essa outra condição aqui que é melhor para você, mas você decida. Eu mais uma vez não ouvi. E agora, nesse novo cenário, que eu já venho, né, conversando com o presidente de partidos, procurando uma colocação favorável para se disputar uma eleição, porque eu já venho de duas, né, que não tem sido fácil. E assim, Thiago veio aqui na minha residência e me apresentou o MDB, né, já o MDB arrumado com seus candidatos, e me apresentou e disse: olha, está aqui, pense direitinho e tome sua decisão, mas é mais uma oportunidade para você disputar mais uma eleição na sua trajetória. E assim foi feito. Eu pedi um prazo para pensar e fui analisar direitinho, né, todas as situações, e cheguei no entendimento de confirmar a minha filiação ao MDB e fazer parte, né, da construção do projeto para próximos 4 anos do prefeito Thiago Dias. E assim confirmamos nossa parceria, nossa aliança, para trabalharmos juntos e abrir portas juntos. E assim essa decisão foi tomada e hoje eu estou aqui para informar a todos vocês, né, essa decisão minha, que eu vejo como uma grande oportunidade para a nossa região. Um forte abraço a todos, que Deus nos abençoe.